um dos meus dois cachorros. Esse aqui é o Ringo. O Ringo lindo. É o meu meninão. Gente, ele tem 15 anos e acabou de pular na piscina. E esse aí é o Cotton Candy. Então, esse aqui é atrapalhado. Esse poodle aí, ele é bravinho. E esse aqui é muito atrapalhado, é medroso, é fofo, ele gosta de docinhos. Tira daí. Tira. Tira. Eu já fiz um vídeo com ele. É o do Neguinha Faz Manhinha. Eu vou deixar na descrição o vídeo que eu fiz dele também, né? Agora, cadê o Cotton Candy? Olha, olha o Chandelle. Chandelle Chantilly. Adeus, meninas e meninos!